Chega aí! Tô aqui, nós tá aqui, Tom! Porra! Vai, cara! Isso! Só um tempinho só da filmagem, por favor, vai! Porra, né? Vai! Vai, eu paro de rir, Léo! Só um tempinho só da filmagem? Vai, Léo! Que isso, cara? Vai lá pra cima mesmo! Vamos pra lá agora!